É, piazada, eu falo pra vocês que tem coisa que às vezes é melhor não mexer, né? Melhor deixar quieto. Aí, ó, a correinha que nós troquemos ontem, quem acompanhou pelo Insta sabe que eu troquei ontem essa correia. Ainda bem que eu tenho um pedaço da velha, vou colocar aqui. Olha. Parei de calibrar o pneu aqui que eu te falei, né? E eu tinha escutado ali na lombada um barulho de correia. Eu vou abrir o capô e ver, né? É, né? Por isso que é bom guardar, né, piazada? Ó, essa aqui é a velha. Ela perdeu um filetinho. Eu troquei ontem, né? E coloquei a nova. Eu tô achando que tá com problema numa polia dessa aí. Por isso que tá arrebentando essas correias. Vou ajeitar. Galerinha, 5 minutos depois já tá no lugar. Ela tá faltando um filetinho, mas não vai dar nada. Se acaso ela arrebentar, é só andar o caminhão em meia luz, que pode trabalhar sossegado. Só não pode deixar baquear as baterias.